Alexandrina, vamos fazer. É isso que eu ia te perguntar. Então, vamos trabalhar? Vamos trabalhar. Já viu a casa? Gostou da casa? Já vi a casa, adorei aqui. Agora vamos trabalhar, né? Porque só conversar não dá certo. Então, agora primeiro eu preciso pedir desculpa pra você que eu não comprei a carne. É. Então nós vamos fazer com linguiça. Com, né? Linguiça, a gente faz com linguiça, abóbora. Legal. E linguiça. Tá, beleza. Né? Então conta um pouquinho, como que é essa receita? Que jeito que é? Então, da carne era assim, eu ia cozinhar a carne e separada da abóbora, e que eu corto a abóbora e coloco pra assar, sem a casca. É no forno? No forno, é. Então, que eu ia colocar a abóbora pra assar no forno, e depois dela assada, ela fica assim um monte de pretinho. Sei. Entendeu? E aí você mistura com a carne. E aí eu misturo com a carne. Tá. E no fim você bota o requeijão. E daí não mistura com a carne. Deixa separado, assim, de junto da carne, numa travessa, de junto da carne, e que eu cubro ela com requeijão. Tá. E joga um pouco de orégano em cima. E a carne você tempera com pimentão? Com pimentão, com tudo. Com tudo. Daí eu posso temperar a linguiça assim também. Beleza, então. Tá bom? Então, legal. Daí vamos ver a... Você quer os potinhos pra... É. Aqui, ó. A linguiça vai fazer com essa. Olha, Alexandrina, eu acho que o que vai demorar mais é a abóbora no forno. Então vamos começar pela abóbora. Vamos começar pela abóbora. É, porque senão vai demorar. Vamos dar uma lavadinha. Uhum. Pra... Mas isso é a última coisa, né? É, vamos começar pela abóbora. Cadê ela? Cadê a abóbora? Tá dentro da panela, do lado do sofá. Ali. Aqui. Essa abóbora é ruim de descascar. Abóbora... O que você não faz com casca, Alexandrina? Posso dar palpite já? Pode, mas é que com... pode ser. A gente come, mas é isso. Com casca. Deve. Ela tá feia. Feia? Olha a casca dela como tá feia. Tá feia? É. Não é? Não tá tão bom. A não ser que lave ela bem lavada. Não, sabe por que eu tô falando? Não, porque ela demora, né? Primeiro porque demora pra descascar. É. E depois porque a casca é vitamina também. É, pode ser também. Então vamos ver aqui. E ela vai limpar. Vamos ver, eu vou passar aqui com a blusa. Porque isso aí que ele parece sujo é coisa dela mesmo. É coisa dela. É uma grosseira mesmo. Dela mesmo. É. Sabe, é igual aquele pé cheio de como você ama? De craca. Não é craca, é de andar tanto. Calo. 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 Acho que o meu tá ficando assim. É. De tanto eu andar na roda. Aí não, fica... é que ela é pintadinha mesmo, ó. É, tá vendo? Não é sujeirada, não, né? Não é sujeira, não. Ela é pintadinha mesmo. Tem uns pedaços que tem uma grosseira, que aí você tira. É. Que aí é um calo mesmo, né? Aqui é. Deve ficar no chão. Pode sabe? Ser, pode ser, é. Gente, eu nunca vi ninguém lavar uma abóbora igual você, Alexandrina. Ai, eu lavo. Parece porque... que a abóbora vai pra festa, como né? Eu vou pôr ela com casca? O baile. Como vou eu pôr ela com casca? Você tá exagerando um pouquinho, né? Não, aí tem que ficar bem limpa, senão a gente vai comer terra. Você vai passar desodorante nela também? Não, também não. Ah, bom. Como a gente vai comer terra? Não. A gente tem que comer terra quando a gente morrer, agora não. Vê se tem uma faca que você gosta. Não, né? Eu quero secar. Mano, né? Gente, ela vai secar a abóbora. É, pra ela não ficar escorregando. Pode ver. Pra não escorregar. Ela não fica... Olha aí, tá vendo como ela é? Bonita, ó. Aqui não é coisa não, craca não. É dela mesmo. Ó. Então, e a abóbora que usa é essa aí, né? É essa japonesa, daqui mesmo, né? É. Com a outra vai ficar diferente. Vai. Porque essa é meio docinha, né? Uh-huh. Quem não conhece... Quem não conhece é essa abóbora... Japonesa. Deixa eu lavar. Por que colocou esse chuveirinho ali? Chuveirinho? Mas veio uma criança que falou a mesma coisa. Aquilo ali é porque aqui faz frio, muito frio no inverno. Tá. Então aí aquilo esquenta a água. Aqui faz muito frio? Faz. Faz? Hoje tá quente. Lá não, né? Na sua casa? Não faz tanto, é. Nossa, mas faz mais tá que marina? Satélite. Não, isso aí é bico de pato. Parece essa tamarindo, planta, né? Essa planta é bico de pato? É, parece tamarindo, não parece? É, essa parecendo tamarindo. Parece mesmo. Saudade. Eu já vi muito tamarindo, pé de tamarindo, que é igual isso aí. É, bem parecido. É. Agora, cadê a faca? Tem uma faca aí, vê se acha. Vamos ver. Vamos cortar a abóbora. A abóbora. Esse barulhinho que você está escutando aqui no fundo, gente, é a costela. Com cebola que tá e calabresa, viu? Ela tá cheia. É. Eu tô achando que você nem vai comer essa abóbora aí com linguiça, viu, Alexandrina? Por quê? Você vai comer a costela. Não é não? Eu como tudo. Tudo?
Você leva pra casa, vai. Eu boto um Tupperware pra você. Você quer filmar aí que eu corto pra você, Alexandre? Não. Porque isso aí é duro mesmo. Não, mas eu sei. Pra mulher é meio difícil. Que nada, essa mulher aqui é muito forte. Então vá, mulher. Vá lá. Aqui, ó. Aí você já joga a semente pela janela? É. Que já brota ali já embaixo. Já brota ali embaixo, é. Oi. Olha que linda, gente. Tá muito linda essa abóbora. Essa abóbora é muito bonita. É. E vai pro forno isso. E vai pro forno. Então vou ter que botar lenha no fogão. Ah, você vai assar nesse forno aí, né? Eu acho que sim. Deixa eu ver se esse forno é quente. Ah, ele não é muito quente, não. Esse forno não esquenta, não. Nós vamos ter que assar no outro. Nossa, mas ele não esquenta. Mas também não tem fogo, né? Tem sim. Não, você tem. O forno mas... esquentar, você tem que pôr um pau grosso que ele queime até chegar aqui assim. Então, mas é que esse forno ele é fininho. Sabe aqueles fornos fininhos? Sei. Eles não seguram a caloria. Ah, tá. Então, assim, tem que botar muita porque lenha. Quando eu cozinhava, lembro que da dona Sinha, a gente lotava que a fumaça dele saía até aqui, de tanto que ele esquentava. De tanto que esquentava, né? De tanto que esquentava. É, até dá pra gente fazer isso também. Quer fazer que nem fazia antigamente? Tá, vamos fazer. Vamos fazer? Vamos fazer. Então, vamos trocar então, a lenha. Então já põe a lenha no fogo. Agora? É, porque senão demora de pegar. Ah, olha o lenhão que eu tô pondo. Então, mas ó, é assim faz duas horas que é tá esse negócio. Igual lenha. Duas? Igual aquele forno de que tem a... Ó, eu botei um pauzão aqui. Como é? Caldeira? Como que é? Caldeira? Não sei. É, igual assim. Que você tem que pôr um pau de lenha. Lá na casa do seu Pedro, tinha lá em Minas. Vamos? Oi. Tá quietinha, né? É. Vai andar um pouco lá fora. Ver as paisagens. Não quer andar na estrada pegar pinhão, Ivana? Pinhão? Tá bastante pinhão caindo. Sério? É. Aqui tem pinhão? Tem. E minha mãe me empolgou. Ah lá, vai catar com a Adriana. É. Então vamos. Boa sorte. Pronto, já arrumei brincadeira para as crianças. Pois é. Pinhão é esse pinhão que você come cozido? É. Sério? Você gosta? Tem. Eu não. A Carol que gosta. Eu não gosto não. Ó, deu certo. Prontinho, Alexandrina. Prontinho. Agora vamos pôr... Um pouco de azeite. Um pouco de oliva. Azeite e orégano. Ah, orégano? É, aqui assim. Vamos. Isso aí é pra sua filha, né? Você já tirou as suas? Não, eu já joguei. Ah, você já pode jogou? Pode levar tudo, Alexandrina. Que é pra minha filha. Se é pra Peppa, leve tudo. É pra Peppa. Ele faz até uma marmitinha depois. Não. Pra Peppa. Marmita para la Peppa. A marmita da Peppa. Ah, e o Valdomiro vai pegar goiaba também pra levar. É, já põe tudo aqui dentro. Isso, é. Nossa, essa Peppa tá... Agora o azeite tá aqui. Põe só um pouquinho pra não queimar elas embaixo. Não precisa economizar azeite não, viu? Não, eu sei, é porque é pra não queimar. Só pra não grudar. Só pra não grudar elas embaixo. E não vai água aí também não? Não. Porque essa abóbora é bem seca, né? Ela não solta água, né? Mas depois eu vejo, mas não precisa, o homem não colocou não. O óleo só ela vai fritar, se precisar mais eu posso. Então, o orégano tá ali em cima, Alexandrina, da pia. Viu? Ali, ó. Nessas prateleirinhas, do lado de lá. Achei. Achou? Achei. Isso aqui, né? É, orégano. Uma lembrança de orégano. É, não é muito. Só pra dar um tchanzinho nela. Agora, você acha que esse forno tá bom? Você acha que tá bom? Vamos tentar nele, vamos né? Vamos tentar nele. Se não, coisa... A gente muda pro gás. A gente muda pro gás. Vamos ver. O que você acha? Você acha que vai? Vai? Vai. Eu acho que vai. Até a hora do almoço vai. Porque ele... Olha, quando você põe lenha... Deixa eu ver uma coisa. Olha, o vapor tá vindo. Deixa eu ver. Ó. Nossa, dentro do forno. Tá quente então? Então, tá esquentando. Então vai. O vapor tá vindo. Só que a gente vai ter que dar umas olhadas, porque ele esquenta mais de um lado do que do outro, né? Ah, tá. Então daqui a pouco a gente olha. Vê se tá bom de lenha. Hoje o pau tá. Tá bom de lenha? Aí, tá. Mas pode pôr outro aqui. Outro já? É, pode pôr. Quer botar você? Pegue lá. Vai queimando. Fique à vontade. Gente, daqui.
Ela bota logo o pauzão. É, que é pá. Afi Esse Maria. Daqui é uma coisa, tá vendo? Agora o vapor tá indo, ó. Agora eu... Ok, Alexandrina, vamos preparar a carne agora? É, a linguiça. É, que na verdade é linguiça, né? Eu vou cortar os temperos. Ela é meio defeituosa mesmo. Não, eu lembro do... Do seu Pedro. O que ele falava? Olha lá, Baninha. Você tá escutando? Tá pingando no meu bolso também. Eu falava pra ele. Não tá pingando no seu bolso, tá pingando dentro da pia. Se fosse fazer com carne, isso aí, em vez de linguiça, que carne que seria? Tem que ser uma carne molinha. Molinha. É, molinha. Tipo o que é um contrafilé? É, filé isso, mignon? Isso. Uma carne molinha. É que eu não entendo de carne, eu tô chutando aqui, isso eu que não, eu lembro, que a minha mãe falava. Eu não sou muito boa também pra comprar carne. Então nós estamos igual, né? Não, são. Eu dou raiva quando eu vou comprar carne, que eu peço uma carne que os açougueiros me dão outra, tudo assim. Engraçado, né? Porque você sempre mexeu com carne, né? Então, mas... Como é que é isso? Na hora de comprar... Uma vez eu fui comprar uma carne que eu vi na televisão, cheguei lá, o homem me deu outra. Aí o seu Pedro, quando eu cheguei em casa, o seu Pedro falou assim... Mas não era essa carne, Baianinha? Assim, ah, foi o que o homem me deu. Ele falou que o homem me deu. Então eu não podia falar nada. Esse daqui a gente vai pôr depois que fizer a linguiça. Ah, e depois? É. Então você dá uma refogada na cebola. Dá uma refogada na cebola. Não, dá uma refogada na linguiça. Primeiro na linguiça? Primeiro na linguiça. Ah. Aí depois põe a cebola. Sim. Aí depois, por último, quando tiver na hora de tirar, aí põe esse pimentão aqui. Ah, então o pimentão quase que nem cozinha. Não, não é pra cozinhar não. Ah, é cru, meio cru mesmo. É, só dá uma fritadazinha. Entendeu? Entendi. E tu trouxe tempero baiano ou não? Eu não. Eu mas o Chico não tem. Você não tem? Não. Não, mas também não é precisar, não. Você... Eu esqueci da cabeça. A gente tá com a cabeça em outro lugar, em né? Em outro mundo da lua. Eu não sei onde que a gente anda com a cabeça mesmo. Não, é porque a gente... Eu mesmo já fiquei... Muita assim, novidade. Né? Você tá com casa nova, eu também. É agora a panela. Ó. Você quer fazer nessa frigideira? Essa frigideira pode aqui, ser. Ela é ótima. É, pode ser, né? Ela é muito boa. Pode ser. Eu vou tirar... Então vou deixar você aqui, ó. Talvez você vai ter que mudar essa panela de lugar, Alexandrina. É? É, talvez não, porque o fogo tá lá pra baixo agora, né? É. Pera aí. Mas ela tá esquentando lá. Deixa eu tirar essa pelinha aqui. Você pode não ter... faz com a pele? Não. Aff, Maria. Eu tiro essa pele aqui. Aqui, se você quiser, pode também fazer uma farofa disso aqui. Que vai ficar uma delícia. Não, mas nós vamos fazer abóbora, né? Ah, é. É. Ah, é. Você esqueceu a receita esqueci que nós vamos fazer, Alexandrina? Esqueci da abóbora. E quando eu fazia linguiça, até que eu comia. Mas... Quando você fazia linguiça? Eu fazia, é. Que aí já... era a tripa do porco eu mesmo. Eu já fiz muita. Isso aí eu nem sei se é tripa mesmo. Será que é? É. Você acha que é tripa? Eu acho que é a tripa. Mesmo contra a vontade, mas eu já fiz muito, né? Contra a vontade? É porque era muita coisa que eu tinha que fazer e depois ainda tem que fazer a linguiça. Mas assim, a carne da linguiça, a gente temperava de um dia para o outro. Deixava na conserva e depois no outro dia seguinte a gente enchia. Sei. É. Nós... Gente, porque eu acho que perde muito, ó, aqui, ó. Tá vendo, ó? Não. Ó. Tá bom, ninguém vai comer isso. Isso aqui é só a pele. Isso aqui, quando a gente vai comer... Engancha na garganta da gente. Engancha? Por isso que você não gosta? É. É que você não mastiga direito, tipo então. A calabresa. Aquilo ali é um plástico que eles enrolam. A calabresa é. Ah, a gente vai comer aquele plástico? Deus que me livre. Ele sai do mesmo jeito que entrou. Então, sai do mesmo... A calabresa é muito boa, gente. É, mas aquela... Aquele... Plástico. É aquele plástico. Já pode pôr aqui. Eu acho que tá quente tá já, Alexandrina. Já pode pôr. Você vai botar sem óleo? Eu vou só pôr um pouquinho de azeite. Então põe azeite. Porque pra não queimar ela. Mas não é com muito não. Ó,
Ó, esquentou, hein? Esquentou. Olha que fogão dela. Fogão aqui, cara. Ah, o que vai demorar nesse negócio, então, é só a abóbora, né? É, só a abóbora. Isso aqui é rapidinho. Tá esquentando, né? Tá. Tá quente? Tá quente. Ó. Daqui uns 10 minutos a gente dá... Quando terminar isso aí, a gente olha. Mas esse forno é quente, né? É, com esse tanto de lenha que tá aí, é quente. Eu vou aumentar esse fogo, Alexandrina, da linguiça. É, você vai pôr. Sabe como? Linha. Fecha aquela coisa que tem ali na chaminé. Ah, é? É só apertar ela. Aqui? É. Aí o fogo para aqui, é. Sério? É. Pronto, agora ele fica mais pra cá. Foi mesmo? Ah, Alexandrina, na Bahia não era assim? Não. Aqui, ó, o fogo fica pra cá agora. Na Bahia não tinha, não era assim, não. Não tinha essa língua? Esse negócio assim de aperto... Não. Não? Não. Caramba. Foi mesmo? Olha lá, tá vendo? Não tá mais forte? Tá. É porque aquele negócio, ele corta o ar que sobe aí da fumaça. Ah, tá. Então, aí então o... é bom pro forno também, né? É. Então, pro forno, não. Não? Pro forno, não. Porque tem que, o caloria tem que passar lá. Ah, tá. A não ser que tenha muita brasa aí, e aí já acabou o fogo, aí você pode fechar lá. Aí vai ficar legal também. Aí você joga a brasa bem debaixo do fogão lá, do forno. Ah, sim. Eu tava achando muito devagar isso aí. Ah, tá. Agora, é, já aumentou mesmo, ó. É. Agora até começou a aumentar. Alexandrina, o Chico Abelha é inteligente. É inteligente. Não é só uma janela aqui, outra janela aqui? Eu acho ótimo. Quanto mais janela, pra mim, melhor. É, eu adoro janela. Agora eu vou pôr a cebola. Beleza. Ó. Cebola para linguiça. Olha. Ó, ó quem tá aqui do seu lado. Beco. Adivinha por que ele tá tão contente? Por que o Adriano chegou? Não, porque tem esse cheiro de comida. Sério? Aí. É. Zeca. É, Zeca. Zeca! Ô Zeca! O povo vai falar. Cachorro na cozinha! Cansei. Cansou? Cansei. Pegaram bem pinhão lá? Pegamos. É. Uhum. Vai levar pra casa ou vai comer aqui? Levar pra casa. É, opa. Nossa, cozinhar. Eu adoro cozinhar pinhão, mas não gosto. Você adora cozinhar tudo, eu gosto, né? De cozinhar tudo. Pegaram pinhão? Olha ali, fica pra você levar. Nossa, quanto! Ui, que bonito! Pinhão fresquinho, caído. Ah, esse aqui se cozinha, ele abre a casca já. Sim. Tão novinho que ele é. Olha! Vamos só num lugar aqui, porque eles não aguentam andar? Não, né? Eles não aguentaram? É, pegamos só num lugar. Nossa, que da hora, menino! Ai, que bonito! Se vocês aguentassem andar, dava pra pegar bastante. Não gosto, não. Não sei por que eu não gosto de pinhão. Eu gosto de cozinhar. Força, Alexandrina! A tampa tá ali do lado, eu já lavei ela ontem. Que bonito! Espero que ela esteja limpa. Tá. Ela vai conferir, né? Eita, mulher! Ai, que bonito, ó! Tá vendo como ficou bonito? Ficou lindo. Aqui deve estar muito gostoso. Aqui, ó, e com o pimentão eles vão... Entendeu? Nossa, ela vai continuar coisando ali. Vai. Vai, mas não queima, não. Ai, gostei disso aqui. Ô, Ale, agora eu acho que a gente tem que fazer uma coisa. Tem que abrir aquele negócio ali, ó. O forno. É, abrir. É, porque daí o ar quente vai pro forno. Aí tá bom. Aí tá legal. Agora vamos ver aqui. É. Agora depois a gente vai ter que ajeitar a lenha. Eu vou mudar essa panela, né? É, bota ela pra cá, né? Acho que é melhor. E aí? Puxa pra fora pra nós ver aqui. Como é que você quer testar? Olha, já tá amolecendo. É? Tá assando. Tá assando mesmo? Vamos ver? Olha. Vamos achar um lugar. Eu acho que tá assando mesmo, Alexandrina. Ela. Isso aí assa fácil, né? Aí, já ó. Tá mole. Oi? Já tá mole? Aham. Uhum.
Tá assando mesmo, cara. Mas ela tem que ficar mais assada que mais, isso? Mais. Nunca que eu... Come com a casca pra você ver que gosto. A casca já deve estar molinha também. Uhum. Quer experimentar? Não precisa, eu já sei que gosto tem. Você não põe sal aí, né? Não. Não vai sal? Não, por causa que o queijo já tem o sal. No queijo. Alessandrina, você tá fazendo tudo sem sal. Eu tô achando muito bom, viu? Então, ó, no queijo já tem o sal. E na linguiça também. E na linguiça também. Por isso que não pode... Vai ficar interessante. Opa. Isso, viu? Tá gostoso? Agora eu quero, já tá frio. Não, eu quero do seu. Não, tá meu na sua é mão. Meu. Ah, não, então não. O outro tá quente. Né? Eu quero um frio. O meu é meu. Só você, meu amigo. Não, deixa não precisa comer, não. Deixa eu friar, eu só queria saber que gosto sim. O meu é meu. Esse forno é rapidinho também, cara. É. Só é até um pau de verdade. É. Não pode verdade. Não pode verdade. Pode mentira, não esquenta nada. Não. Ok, volta pro forno. E agora eu vou mexer no pau aqui, porque eu acho que eu vou afundar ele lá pra baixo. Ah, tá. Porque você colocou mais pra cá, né? É. Só que agora eu vou falar pra você o seguinte. Bota essa panela pra trás. Ah, essa daqui? É, porque o fogo foi lá pra trás. Ah, tá, mas eu acho que ela não precisa... Deixa eu ver se ela tá mole aqui. Isso, né? Eu ia pedir isso exatamente pra você. Testa essa carne, porque já ficou quase 2 horas aí. Vamos ver. Tá longe? Muito tá dura ainda. Quer ver? E depois a gente bota na pressão. Não, a gente disse que vão chegar uma hora. Experimentar não é nenhum esforço pra você, né? Ah, você? Eu não. Deixa eu ver. É, mais umas 2 horas e sai cozinha, né? Não, não vai... Deixa eu ver. É, ela já tá começando ela a ficar mole. Já. Não precisa pôr na pressão, não. Não, né? Tá gostosa? Não muito. Porque tá sem sal. Ah, tá sem sal? A Adriana pediu pra fazer sem sal. Não botei nada de sal. Mas ela tá sem gosto. Sem gosto? Uhum. Porque tem água ainda. Na hora que esse negócio... Ah, peraí, deixa eu mexer. Ah, eu botei sal, botei uma colher de sopa de sal aí. Veja se na água não tá com sabor. Pega um pouquinho da água. Ah, é porque a linguiça tá embaixo. Não, e eu botei um monte de água aí, né? Não tem só da cebola. Experimenta o caldo pra você ver. Peraí, o caldo. Peraí. Porque na hora que secar isso aí, você vai ver como vai ficar. Isso, bota o caldinho no sal. Você vai ver como... Deve ter algum sabor isso aí. Quer botar mais sal? Acho que mais um tempero. Mas qual tempero? Quando você fez aquele dia não tinha tempero nenhum. Não. Não tem pimenta do reino, alfim, alguma coisa assim? Não tem nada aqui, não. Aí. Não. Tempero baiano, não? Não tem. Nenhum tempero? Não, sabe? Não. Não tem. Nossa, como é que um dia tem tempero? Ó, tem isso aqui que é o tempero da Alexandrina que ela me deu um dia. Ah, isso. Quer? E tem açafrão também. Uhum. Serve? Deixa eu ver. Ah, tá, pelo menos esse. Esse aí, pior é que esse aí é o que você me deu mesmo. Então, esse daqui já tem um monte de coisa. Alexandrina, você não é cria de gente. Se for o nome do Chico folgado pra você. Peraí. Ué, mas vocês estão de férias, né? É só a Alexandrina que tá ganhando hora extra hoje. O patrão prometeu hora extra pra você, Alexandrina? Não. Não? Você tem que exigir, Alexandrina. Não pode. Não, hora extra não, hoje é 100%. Então, hora extra não é 100%? Não, é 100%. Então, é isso aí. Olha lá, a dancinha da panela. Pronto, agora vai ficar bom. Peraí. Agora sim. Ah, agora sim. Ah, meu Deus, faltando. Vê, olha aí, a linguiça tá só embaixo. Eu vou dar outra chacoalhada. Vai lá. Chacoalha a comida. Bota energia na comida, Alexandrina. Bota energia. É isso aí que tava precisando. Aí, ó. Olha, outra cara, nossa. Agora vai, né? Mas tava com cara. Outra cara. Quer ver o gosto? Deixa eu ver. Olha o cheiro. Não é, Ivan? Não tá outra cara? Tá outra cara.
Agora tá bom. Ela botou a mão, ficou ótimo, né? Só botou a mão um pouquinho. Olha, experimenta aqui. Experimenta aí, moçada, pra ver se tá boa a costela já. O Baldomiro vai achar ótimo. Só esse pedacinho? Ah. Não é pra almoçar, não, né? Esse aqui tá sem graça. Tá sem graça, né? Ah. É porque esse aí não tinha a mão da Alexandrina. Tava, tava em cima. Esse aí não tinha a mão da Alexandrina. Não, não. Bota pra cá, senão não vai pegar a temperatura, não. Mas tá bom já. Uhum. Tá bom, né? Tá já, bom. Mole? Tá mole? Tá mole. Então não tá precisa mole. Nem ir na pressão. Não, tá, não, não precisa. Tá mole, mais um pouco. Moçadinha, nós vamos ter que fazer um arroz. Só isso. Quem vai fazer o arroz? Baldomiro, quem vai fazer o arroz? Eu faço. Ah, faz aquelas caras que você faz. Ô, pessoal do YouTube. Alô, pessoal do YouTube. Estamos na casa do Chico Abelha hoje. Essa maravilha desse lugar. Com as duas três maravilhas aqui dentro, que é o Chico, a Adriana, a filha dela. Recebeu esqueceu a gente nessa do casa. Zequinha. E o Zequinha. Zequinha. O cachorro, tá? Cachorro. E acolheu a gente nesse lugar maravilhoso aqui. Vamos passar um dia maravilhoso com as bênçãos de Deus, esse lugar maravilhoso. Ó, depois dessa... Meus amigos, pessoal do YouTube, Deus abençoe a todos vocês, são maravilhosos. Legal. Que acompanha a gente aí. Obrigado. Quem veio dela? Falou já? Não, mas é que na verdade ele falou dos moradores da casa, ele não falou de quem veio. Ai, abóbora. Ah, posso comer? Uhum. Opa. Já boa já? Tava falando. Você viu que a casca não fez diferença, não. Dá pra comer com a casca, né? Dá pra comer com a casca. Tranquilo, né? Vai ter que fazer arroz mesmo, porque não tem. Ó, ontem, um cara eu vi ele fazendo arroz, ele faz sem lavar. Mas eu faço também. Sem lavar? Sem lavar. Ó, todo mês. Você acha que essa panela aqui é boa pra fazer arroz, ó? Essa grandona aqui de ferro? O que você acha? Essa é. Boa. Chique. Vamos fazer nela? É ferro, é? Quer fazer já? Deixa feito? Não. Não é? Ou é muito cedo? Você quer que eu lave arroz, não? Pega aqui agora. Não, faz do jeito que você quiser. Ave Maria, que é pesado, isso, você vai aguentar? Que ajuda. Olha. Caramba. É pesado. A Adriana deu de presente pra mim, porque ela não consegue. Vamos fazer uma. Na lenha, né? Na lenha. Vai na lenha. Baldomiro, tu vai comer, tu vai esperar o arroz ou vai comer esse aqui? Vou esperar o arroz depois. Ah, mas então eu vou, então você filma eu que eu claro. Não vou esperar o arroz não. Quer que eu vou aí? Aí, moçada. Vamos experimentar a linguiça com abóbora, pimentão e cheiro verde e requeijão da Alexandrina. Que é uma receita que na verdade ela adaptou, que era pra ser feita com carne, uma carne macia. Mas aí o Chico Abelha, que tá ficando broco, esqueceu de comprar carne. Fazer o que, né, gente? Acontece. Mas olha, eu não sei não, eu acho que vai ficar muito bom. Agora tá bom. Nossa! Tá boa? Alexandrina, 11? Tá 11! 12! 13! Uau! Gente, tá uma delícia, faça na sua casa. Ali? Muito bom. Oh, só faltou, eu quero experimentar também. Quer experimentar? Vem experimentar, ó. Gente, eu dei nota 13 e eu nem tinha experimentado a abóbora ainda, né? Maravilhoso, gente. A linguiça é salgadinha. Deixa eu pegar aqui uma colher. A abóbora é docinha e o resto tá super bem temperadinho. Alexandrina. 10, 20, 30, 40. Bom pra caramba. Nossa,
Gente, ficou muito gostoso. Muito bom. Eu tenho certeza que a Lu vai gostar também. Eu tá gostoso. Não tá? Tá bom, Lu? Tá ótimo. Olha o que com a abóbora com queijo. Nota. Nota 15. Olha aí. Que isso. Viu aí? Argentina. Então eu vou botar minha nota. Nota 20. Eu vou esperar o... Olha, o leilão das notas aqui? Já foi, já acabou. Vou mudar minha nota. Nota 20. Não dá, não. Não? Alô, Ivan. Aqui não. O Valdomiro, vai lá ver se o arroz, vai. Tá em pé, pode ir lá, pode ir lá. Vamos nessa. Obrigado, viu? Ô, Chico, mas quanto mesmo? Não, não precisa filmar, né? Não. Agora nós vamos pros abraços, só. Deixa um prato. Não quer pôr num pratinho? Não, aqui, pronto. É melhor, né, Valdomiro? É não... feio comer na é mão. É feio comer na mão depois. Ninguém sabe onde você pôs essa mão. Vai falar. Acabei de lavar a mão na pia ali. Ah, eu tava lavando o louço, desculpa. É. Desculpa aí, meu. Desculpa aí. Foi mal. Não queima o filme meu com o pessoal, meu pessoal do YouTube. Agora não é mais filme, é cartão de memória. Não dá pra queimar. Não dá pra queimar, não? Não. Ah, talher? É. Eu não e sei mais onde que. Acho que tem que ir lá na cozinha da Adriana, porque acabou os talheres aqui. É? A Luísa vai buscar. É. Mas também eu já sei a nota. Você nunca dá mais que 10 mesmo? Você vai dar 10. Ele parece aquele homem da televisão. Ué. Só dá 10. Só dá 10. Não é aquele homem lá do... É um branco, chato. Cara, eu como eu gosto muito dessa abóbora japonesa. Ele nunca vai mal pro povo, certo? Só com essa linguiçinha aqui. Sou obrigado a dar uma nota 1000 hoje. O quê? Oh. Nossa, ele nunca viu o Valdomiro dar mais que 10. É porque eu adoro essa abóbora. Ah, tá. Ah, não é por causa da receita, é por causa da abóbora. Então, não, e ela ficou legal com essa linguiça. Combinou, assada. Né? Ficou bem legal, muito né? Bom. Vou pegar mais um pouquinho. Como é que é? Nota 10. Tá uma delícia. Tá uma delícia, gente. Faça na sua casa. Vocês vão adorar. Ah, tava faltando. Alexandrina, só falta você comer agora, viu? É que eu tô esperando o arroz. O Valdomiro, se você olhava aquele arroz ali, porque na panela ali no fogão... Eu acabei de olhar. Na panela de ferro? Já tirava e deixava ele ficar bom sozinho. É, ela vai passar. Ela continua cozinhando. Pessoal, para quem não sabe, foi o aniversário da Alexandrina e nós convidamos a Alexandrina aqui para fazer uma receita, quer dizer, para cantar parabéns. Mas a gente sabe como que é, né? Quem está acostumado a cozinhar, ela não aguentou e teve que fazer uma receita. Que olha, ficou à altura do seu aniversário, Alexandrina, ficou muito legal. Nota, todo mundo deu nota mais que 10, porque estava muito gostosa. Faça na sua casa, vocês vão adorar e não tira a casca da abóbora, porque... Serve, só quem sabia que percebeu que tinha, né? É vitamina. Depende, né? Se for orgânica, não tira. Tá bom, gente? Beleza? Beleza. Ok. Bom, nós temos um monte de presentes, mas nós também temos um assunto que nós temos que tratar. É. Que é assim, que a casa da Alexandrina virou a casa que a Alexandrina... É, tipo assim, é mãe, tá indo muita gente lá. E não sei, eu acho que eu tô ficando cansada. E tipo assim, ó, pode ir sábado ou domingo. Alexandrina, será que eu entendi? Então você quer que as pessoas vão só no fim de semana na sua casa? Então, assim, só quando for, só final de semana, assim, algum dia. Olha lá, né? Gente, recado da Alexandrina e do Valdomiro. Quando vocês quiserem visitar a Alexandrina, a casa está aberta, mas no fim de semana, porque durante a semana eles têm A gente está com muita coisa para fazer. Não, é que também é o seguinte, já aconteceu de pessoas lá em casa não achar a gente lá, porque a gente não vive só lá. A gente, por exemplo, hoje a gente está aqui em São Francisco, sim, na casa do Chico. É. Aí se vocês vão lá, claro que vocês vão ligar primeiro, mas às vezes você pode ficar chateado de a gente não ligar e a gente, ah, hoje eu não posso, que eu vou ter que sair. Então... a gente acha melhor receber as pessoas lá em casa, assim, final de semana. Né? Porque sábado, domingo, pode ir, não tem problema nenhum. A casa está lá para receber vocês mesmo, que são nossos sonhos, que acompanham a gente pelo YouTube. É um prazer muito grande receber vocês lá, de preferência assim, no sábado ou no domingo, para receber vocês de braços abertos lá, sem problema algum.
É isso, gente. Falou, tá dado o recado. Vamos passar para os abraços? Eu não vou dar abraço. Não, abraço não, sentada. Desculpa. Não, não é abraço, é os presentes. Não, eu não vou dar presente pra Alexandrina sentada, porque eu tenho que dar um presente pra ela, mas eu não vou dar sentada, eu tenho que ficar de pé. Então, mas aí eu filmo. Você quer dar de pé? Eu quero dar de pé. Então, peraí, então, primeiro. O primeiro é o meu. O presente da Adriana é de pé. É, o presente. Então, eu vou levantar também. O presente é meu. Ela tem que levantar também? Do Chico, da Lulu e do Zequinha. Obrigado. Parabéns, querida. Obrigado. Feliz aniversário. Deus te abençoe. Amém. Te proteja amém. Muito. Te dê muita amém. Saúde. Amém. Muita, muita proteção amém. Divina. Que você já muita, tem. Muita, mas muita. Mas que os anjos agora digam amém. Que amém. Você seja muito, muito abençoada. Amém. Obrigado. Obrigado. Oh, se não servir, você já deixa aqui em São Francisco, eu já troco aqui mesmo. Calma, Zequinha. Eu já vejo se serve ou não, porque eu já troco aqui em São Francisco mesmo. Obrigado, Chico. Tem que levantar a mãe. É que a Alexandrina até pra isso não tem paciência. Você tem que fazer rápido. Quer uma faca? Quer uma faca? Dá uma faca pra ela. Fica destrabalhada, vexada. A gente é adepto de rasgar a voz. O Zequinha vai morder e arranca já. Não é o Zequinha latindo, eu vou dormindo, gente. O Zequinha é muito quietinho. Já adorei. É uma calça saia. Eu sei. Ai, ó, é aqui que é na frente, ó. Sei. Olha, ah, tá. Você acha que vai servir? Vai. Quando você vestir, parece que você tá de saia. Ah, então, eu já vi. Mas se você aqui. Quiser antes de ir embora provar, se por acaso não servir, a gente pode trocar a gente na tem loja. A gente tem um provador aí, Alexandre. Eu já vi. Olha que linda. Você gostou? Gostei, amei. A estampa é linda, né? Faz de conta que tá de saia, faz de conta que tá de calça. Faz de conta que tá de calça, eu já vi. É linda. Alexandre, imagina você com uma blusa branca e eu tenho e um turbante azul. Nossa, vai arrasar, Alexandre. Ou turbante branco também. Valdomiro, segura essa mulher. Agora a gente pode sentar. Pode sentar. Agora pode sentar. Senta. Obrigada. Senta. Filho, ele já pegou o presente pra ele, já sentou em cima. Alexandrina, isso aqui é um presente que a gente ganhou e com você, mas a gente já pegou o nosso pedaço, né? Isso aqui é da Oficina do Cheiro. São cosméticos feitos artesanalmente e orgânicos, com material orgânico. Sei. A gente não sabe o que tem no seu. Se é sabonete ou se é um líquidozinho de cheiro pra deixar a casa perfumada. Cheiro. Vamos ver. Então, e quem deu foi o Israel e o Anderson, que eles fazem lá em Vinhedo. Ah, tá. Se você gostar, pode encomendar deles. Gente, nós já estamos usando os nossos. Ah, é verdade. Meninos, que perfeição, que maravilha, tô apaixonada pelos produtos de vocês, parabéns, viu? Amei! É tudo bom. Só o sabonete de menta arde um pouquinho. Eu amei! Ela gostou da ardência. Adorei o arde, é delicioso. Olha, você passa nas mucosas, arde. Que cheiro gostoso. Ah, eu tenho que dar um pauzinho pra ela. Peraí, posso pegar? É pra dar cheirinho bom na casa. É, já sei. Casa que tem cachorro precisa de ter um cheirinho bom, entendeu? É assim, olha, Lê. Vou pegar o palitinho pra te mostrar. Ah, tá, já vi. Eu já vi no coisa. Olha. Eu vou pegar o palitinho. Mas deixa aberto o tempo todo assim? É, deixa aberto que ele vai, o pauzinho vai. Vai sair no cheiro. Vai sair no cheiro. Ajuda aí no pauzinho. Nossa, que cheiroso. É, eu já vi no coisa tem. Tem que mostrar pra eles. Esse é uma semente. Uma semente. O que é isso? Ai, de cheiro. Até que é pra pôr em banho. Vai pôr no banho, não é? Na banheira? Não é pra pôr. Chá branco, envelope sachê. Eu acho que é pra botar no banho. Não tá escrito aqui, mas deve Meninos, ser. Meninos, pra que é esse chá branco? É que a gente não entende, porque a gente não conhece. Deixa eu cheirar. Mas tem um cheiro delicioso. Que nossa, delícia. Que delícia. Que deixa eu ver se tem coisa escrita. Menino, deixa eu agradecer. Nossa, esse sabonete aqui pra ele virar foto. Então é o Israel e o Anderson. Israel e Anderson. E Anderson. Israel e Anderson, obrigada por vocês mandar esse aqui pra mim. Que Deus abençoe a vocês muito, muito. A Alexandrina está emocionada. É muita emoção, né? É muita emoção você de estar aqui. Carro? O que você falou? Eu também estava emocionada, você falou. Eu já estava chorando também. O cara que está e tá aqui na casa do Chico recebendo um monte e da de Adriana. Presente. Do Chico esse e da Adriana. Esse cara do Chico, não. É um casal. Pelo amor de Deus, a Adriana fica triste. É, louca. Não,
não tá fique triste, não. Não esqueça jamais, Adriana. Jamais, não, eu não esqueço. Não sobra pra mim depois. Não esqueço, não, eu não esqueço. Aqui na casa do Chico, da Adriana e da Luísa, que Deus abençoe a eles e a vocês que estão mandando presente pra mim, viu, gente? Eu fiquei até emocionada. E meninos, digam pra gente, esse aqui, chá branco, ele é tão cheiroso. Eu não sei se é pra chá tomar não, ou é pra banho. Não, porque... esse aqui deve ser algum bom. Eu acho que é muito cheiroso. Vou botar cheiroso na banheira. Isso. É pra pôr no banho? Eu acho que é pra banheira, isso. Meu Lopes, sachê do Instagram. Próximos presentes. Conta pra gente. Eu acho que é pra pôr no banho. Eu acho também. Porque tá sendo chá, mas então, é um cheiro tão bom. Não é chá pra beber. Esse é seu Joaquim. E esse é meu. Zé. Zé Luiz. Zé Batista. Zé Batista. Zé Batista. Esse é da Adriana? Não, esse é seu. Não, esse é meu. Esse é seu, esse é da Adriana. Obrigado, Zé Batista. Obrigado, Zé Batista. Que obrigado, Zé Batista, por você mandar também pra mim. Ele que deu mim. O vestido pra você? É, ele que deu. Zé Batista, obrigado pela camiseta que você me deu, viu? Oi? Valeu, depois muito obrigado. Depois eu vou estar mostrando pra vocês. Ah, muito obrigado pelos brincos. Ó, que eu ganhei. Lindo, obrigado. Obrigado. Essa camiseta é a cara do Chico. É a minha cara. Não, strong é living, no fear without pain. Oh. O Chico acabou de falar. O Zé Batista, obrigado a camiseta, que eu adoro camiseta. Obrigado os brincos, que eu adoro brinco. Eu adoro brinco. Eu adoro brinco. Eu adoro camiseta, eu adoro bem larga. Eu adoro brinco grande. É, parece duas crianças. Pronto. Que isso, cozinha. Ah, virou cozinheiro, gente. Virei cozinheiro, é. Eu tô na cozinha. Ai, gente, vamos dar os abraços agora? Agora eu vou. O que a gente ficou? Bom, agora é os abraços que as pessoas pedem pra mim. Porque, olha, desculpe, eu não consigo anotar todos, porque é muita não gente. Vai. Mas alguns eu consegui anotar. Então, quem não recebeu ainda, continue mandando. Mas quem já recebeu, tenha dó dos outros que ainda não receberam, né, gente? Deixa um pouquinho de vez pros outros também. Bom. Dolores Torres de Maceió, Alagoas. Um abraço. Abraço. Lucineia e sua filha Raquel, de 10 anos, de Cachoeiro do Itapemirim. Abraço. Li Rodrigues Neiviana, de Guarapiranga. Um abraço. Abraço. Eduardo Schneider, de Pitanga, Paraná. Um abraço. Abraço. Railson Mendes Batista, de Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Adriana e seu filho Thiago, de Botucatu. Um abraço. Maria de Fátima de Santa Cruz de la Sierra, Bolívia. Um abraço. Abraço. Cássia e seus pais, Dona Edna e seu Edmundo de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Gabriel, Marcos, Terezinha, Teca e Lia de Patos de Minas, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Selenita da Alemanha. Um abraço. Abraço. Gessé e Lanucci de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Abraço. Renice e Oliveira de Mairiporã, São Paulo. Um abraço. Abraço. Clarenice Salles de São Paulo. Um abraço. Marina Caio de Suzano, São Paulo. Um abraço. Abraço. Carlos Leme de Santos, São Paulo. Um abraço. Abraço. Leda Vale de Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Antônio de Chapecó, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. Neuci Gerson de Votorantim, São Paulo. Um abraço. Abraço. Sandra de Nova Europa, São Paulo. Um abraço. Abraço. Márcia Monteiro de Jacarepaguá, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Jesse e Lanucci de Fortaleza, Ceará. Já um foi abraço. Repetido. Ganhou duas esse. Abraço. Já foi, já foi. Sirlene Alcino do Distrito de Souzas, Campinas. Um abraço. Abraço. Josimar, Cristiane e Léo de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Abraço. Francine, Franciane e Franciele, filhas da Dona Sandra de Campo Largo, Paraná. Um abraço. Abraço. Eliana Lugano e seus filhos do Restaurante Milênio de São José dos Campos. Um abraço. Abraço. Essa aí convidou todo mundo para comer lá, gente. É, no restaurante? É, lá no shopping centro, lá de São José. Deu, mas vamos lá, Eliane. É no último andar lá. Vamos combinar. Vamos combinar de pedir todo mundo junto lá. Vamos combinar. Vamos fazer uma surpresa para ela. Vamos. Maria Cristina de Cachoeiras de Macacu, Rio de Janeiro. Não, hein? Abraço. Um abraço. Nós vamos dar prejuízo aí, Eliane. Maria Cristina, ah, já foi. Naldo, Maria, Larissa e Jackson de Indaiatuba, São Paulo. Um abraço. Abraço. Inês de Guernica, Espanha. Abraço. Um abraço. Janete Miranda de Maringá, Paraná. Um abraço. Abraço. Michele Sai e sua mãe, Dona Sueli de São Paulo. Um abraço. Abraço. Rogério e Elisandra de Jundiaí, São Paulo. Um abraço. Abraço. Graça Moraes de São Luís do Maranhão. Um abraço. Abraço.
Luciana de Mafra, Santa Catarina. Um abraço. Fátima de Criciúma, Santa Catarina. Um abraço. Alisson de Bataiporã, Mato Grosso do Sul. Um abraço. E finalmente, Rogério e Elisandra de Jundiaí, São Paulo. Um abraço para vocês. Agora tem os abraços que vocês pediram na casa de Valdomiro e Alexandrina. Você quer ler, amor? Não, pode ler. Nós vamos fazer batidinho, olha, tem umas uma lista telefônica de abraços aqui, mas não vai dar pra dar. A gente deixa o outro pra dar amanhã. Vou dar duas páginas de abraços. Eles vão filmar amanhã. É, daí a gente vai filmar. Então vai ser naquele batidão, assim, eu falo os nomes e no fim a gente te dá um abração concentrado, tá bom? Neuza da Penha, São Paulo. Leni e Salone de São Paulo. Neuza Domingues de Itapeva. Liliane do Recife. Adria Lúcia de Belo Horizonte, Maria Virgínia de Jaú, São Paulo, Virgínia de 75 anos, Sônia de Ilhabela, Marta de Corugaíba, Goiás, Andréia do Espírito Santo, Juan, irmã do Flávio de Mogi das Cruzes, Helena de Teresópolis, Creia Rabelo do Tocantins, Cida e Antônio de Jabotão, Pernambuco, Maria de Souza da Paraíba e Selmo, seu marido, Cássia e Jorge, Gisele e Joilson de Piracicaba, Elma de Salvador, Tereza de Portugal, olha o Tereza, Tereza Silva de Portugal. Beijo, Tereza! Aparecida de Minas Gerais, Dona Márcia de Israel, ô Márcia, que deu tantos presentes para Alexandrina, Adriana e Jaú e Nicole de Maceió, Pastor Flávio e Missionária Carmen de Joinville, Santa Catarina. Um abraço. Ivone de Alfenas, Minas Gerais. Arildo e Cíntia de... Calma, Alexandrina. Arildo e Cíntia de Santos. Cíntia e Arildo de Santos. Paulinho Barbeiro. Diná do Rio de Janeiro. Renato e Rita de Taubaté. Eduarda de Brasília. Miralva de Jiquié. Edson de Jacareí, Jeane de São Paulo, Valdemar de Minas Gerais, Adriane Licole e Dejail de Maceió, Alagoas, Neide e Adaildo de Feira de Santana, Bahia, Domingos do Rio de Janeiro, Adete de Piracicaba, o Voletel e o Volte de Santo Pernambuco, esse aqui não deu para entender muito bem, Juliana, Júlia e Lucas de Varginha, Minas Gerais, Célio de Nanuque, Minas Gerais. Benedito Vicente de Cachoeira Paulista. Marcos Solange e Neia de Guarulhos. Laudiceia de Cananéia, São Paulo. Rômulo do Maranhão. Jacuíra de Uberlândia. Laine de Arapiraca, Alagoas. E Daniel, seu irmão. Marcelo Fontes e Maria Célia de São João do Meriti. Elma de Barra do Garça, Mato Grosso. Elza do bairro do Brás, São Paulo. Elia Marildo de Itaquaquecetuba. Juliana de Varginha. Nilza de Deu Pau? Não sei. Maria Aparecida de Maracatu. Isabel e Francisco de Itanhaém. Kelly de Belo Horizonte. E o resto fica para depois. Gente, um abraço! Pra todos vocês. Eu arranquei a página do seu negócio aí, não sei se é. Não tem problema. Daí o. É pra saber que já foi. Pode arrancar essa também? Foi, pode. Acabou. Então essa aí não esquece nunca mais. Arranca todo o resto, deixa eu fazer. No último dia não tem mais folha. Gente, acabou então? Vai ter alguma coisa? Amanhã vai ter mais. Não. Amanhã tem mais. Bom, daqui a pouco vai chegar umas visitas pra Alexandrina, que é o. É o menino, como chama? Assim, é o Murilo e o Davi. Que vem especialmente para dar um abraço à Alexandrina e vem almoçar aqui com a gente, toda a família deles. E aí a gente vai filmar. Ah, tá bom. Tá bom? Tá bom. Mais algum recado que alguém quer dar, não? Não. Zequinha da Roça, um abraço! Um abraço! Ivana, um abraço! Abraço! A tia Lu, um abraço! Luísa, tia Lu, um abraço! Tia Lu, tia Lu. Ana Padovani, um abraço! Um abraço! Gente, até a próxima, então. Pra todos vocês, amanhã a gente vai falar uma coisa aí. Não, não. O Domingo vai rezar. Não, não. Brinco e tudo, ó.